Vocês acham que o tio Sam tá trabalhando? Não, tá assistindo o jogo aqui, ó. Vai Real, moço. Real. Barcelona lixo. Real Madrid vai passar. Tio Cristiano Ronaldo. Partiu. Tô esperando o Dog, tem 200 horas pra treinar Professor's Cup, ele chegou só agora e o Dog agora vai fazer uma frase pra gente fazer memes depois, pro resto da vida. Sério? Douglas, fala que você é o Douglas. Eu sou o Douglas. Você não é o Douglas. É, não vai dar, Moisés, não vai dar. Moisés não consegue. Não dá. A Aline vai me levar pro lugar ruim pra comer. Eu queria comer um lugar bom, mas a Aline vai me levar pro lugar ruim. Eu preciso comprar copo. Aline não come queijo. Que ser humano come queijo? Não existe, vai almoçar sem queijo. Não existe, mas tipo assim, mas é melhor quando tem queijo. Quando a gente tá fora de casa, a gente quer comer hambúrguer, pizza, essas coisas, tem queijo. Posso pedir hambúrguer sem queijo. Queijo é bom, hein? Guarda essa. O que que tá acontecendo? Que hoje tá rolando um soft spring aí? O que aconteceu? Hoje resolvi acordar hétero. Ah, mandou bem. Só como pizza e Burger King. Tem como ser magro, né, galera? É foda. Tem como. Essa Aline, puta rolê chato, viu? A Aline agora me levando à papelaria. Tá foda, viu? Papelaria. É a parte mais divertida. Papelaria amor. A única coisa que serviu é que eu comprei umas canetas top. Se alguém quiser autógrafo meu no internet, não, eu tô com umas canetas topíssimas agora. E ela é fina e dá pra fazer uns desenhos mais trabalhados. Ela é top show 10. Ela é top show 10. Onde você aprendeu essa gíria? Tá boa, hein? Tá aprendendo. Ó, essa gíria é muito boa. Galera, vamos lá, galera. Vai, ainda dá tempo. Vamos fazer pegar esse negócio. Top show 10 é o que há. Você vai demorar muito tempo pra escolher entre um desses post-its. Eles parecem todos iguais. Boa. Você nem queria pegar o carrinho é mó massa aí, ó. Não, eu ia abraçar tudo, saindo. Uma da hora o carrinho, Need for Speed. Só coisa inútil. Marília precisa, eu preciso, clientes precisam. Não, é pertinho, começamos a gravar de dia aí, ó, já tá de noite, meu amigo. É pertinho, vamos andando mesmo, suave, é só ir ali comprar um café. Você nunca falou que era lá. Falei, é lá longe, é lá embaixo, eu não tô indo almoçar, tia Sam. Não é verdade isso, tá? Não é verdade. E aí, galera, show de bola, isso aqui que vocês estão vendo, ó. É o Messi pipocando já, antes da hora. Olha lá, ó, Real Madrid dos brothers, partiu. E o Dog tá aqui treinando até agora como cara responsável. Tá mostrando a tete, viu? Esse vídeo vai pular hoje. Tá bom. Tá bom, segundo ele, tá bom. Sempre acreditei, moleque. Esse é o cara, ó. Ronaldeira. Quem é Messi, rapaz? Lamento. Só três. Olha aí. Qual que é a aposta? Vai jogar do quê? Fala. De Rainbow. Beleza, aposta. No quê? No quê? Vamos lá. Vamos começar. A gente aposta quantos Buster? Não, tem que ser uma box. Uma box? Eu gostei! Aê! Eles estão fingindo que gostam de mim, porque eu falei que eles não gostavam de mim. Agora eu tô ganhando um abraço coletivo. Agora eu ganhei uma linguagem, uma... Sei lá que eu ganhei. Caramba! Meu Deus! Tô aqui treinando com o Dog pra Professor's Cup. Dog. É mirror do BD e F do formato. Eu não conheço. É o melhor formato. Olha aí, ó. Ele é o Igor Costa do Magic. Olha aí, ó. O Cadu. Não seja o Cadu. Bro Fish, esse cara é uma baita cópia do Phil Daipai. Beleza, só a cópia do Phil Daipai. Sou sim. Valeu, Cadu, pelo seu comentário. Tamo junto. Chora, tio Sam. Chora. Rise Against é foda. Inclusive aqui, ó, eu tinha que dar essa Nash Ball, mas antes de dar Nash Ball tem que dar o Brock. Então vamos dar o Brock, senão eu não vou buscar nada. Ó o Hardcore, segura esse, hein? Yeah! Vamos fazer a criança dele chorar, galera, na Professor's Cup. Gringos! Vou pegar todos vocês, gringos. Vou comer o coração de vocês na ponta da faca. Vou acabar com todos vocês. Vem de pato, quero que venha de pato. Vou jantar pato na quinta-feira, na hora do almoço. Vem de pato, gringos. Go Ducks, pode vir.
Maldade. Falta ódio em você, Aline. Por isso que você não tá conseguindo ainda. Falta ódio. Essa frase é clássica, né? Tipo, qualquer coisa falta ódio. Falta ódio, que é isso que tá dando errado. É porque você não tem ódio suficiente. Aline. Isso aqui, ó, olha o Bastard ensinando Pokémon do CG. Não, olha isso aqui, ó. Mostra o câncer. É isso aí, câncer. Olha o câncer. Câncer. Ah, o meu não é câncer não, né? Só pra avisar. O meu, isso aqui não é câncer não, né, garotão? Não é o Night March dos meninos novos, não, esse, né? Esse é bom, esse é bom. Dos de menor, isso aqui é o Night March de quem subiu agora, ó, pra. Treinando aí com Yu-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 
Olha, eu não me sinto um youtuber, tchau, tchau, gente, todo mundo. Eu tenho que fazer isso aqui. Eu acertei, mas eu acho que eu nunca mais vou acertar isso. Nossa, passei longe agora, inclusive. Não, quase acertei. Vai, Polar. Não, você tá roubando. Tá roubando, calma, vamos lá. Tem nada mais, é, vai. Vamos passar. Você roubou. Não, roubou não. Roubou não? Ia dar bom? Ia dar bom. Ia dar bom, ah, que pena. Tchau. Galera, agora vocês podem dar like no vídeo, falar que eu sou um youtuber porque eu fiz o desafio retardado da galera. Ah, vai dar bom uma hora. Calma, velho. Eu vou. Não dá bom, não. Vai. Tchau, tchau. Falou, falou, falou. Falou, falou. Até a próxima. Tchau. Falou, Polar. Falou. Pokémon é melhor que Magic. Não. Isso aí, galera. Vida adulta não é fácil. A gente sabe quando a maturidade, a gente tá ficando um pouco mais maduro. Quando a gente repõe a água das garrafas. Isso é uma coisa muito difícil, porque, tipo, até uma certa idade, a gente sabe que as garrafas estão só cheias na geladeira. Mas depois de um tempo, as garrafas não enchem sozinha mais, e alguém enchia aquilo lá. E isso daí é um negócio, é um rolê maturo. E não é todo mundo que faz isso, entendeu? Parabéns. Hashtag maturidade. Pronto, galera, valeu demais, espero que vocês tenham gostado de mais um Veda. Amanhã eu prometo pra vocês que logo cedo eu já tenho que arrumar as coisas, já editar esse Veda, inclusive agora, porque amanhã cedo a gente vai fazer uma visita pra Copag, eu já vou pro hotel do evento, e talvez eu já encontre algum dos youtubers, dos comentaristas, não lembro que dia que o Montalvão chega também, esses negócios, então amanhã a gente se encontra, tem mais coisas aí, já começando o rolê do International, hein? Então tá bom, muito obrigado, até amanhã, galera. Bro, Fistos Brothers, pra encerrar, eu tô gritando ainda, muito alto, inclusive, tem muita gente dormindo já, me perdoem, tá? Bro, Fistos Brothers, pra encerrar, tamo junto, galera, valeu demais. Woo!